Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Exalto e bendigo o nome do nosso Deus por mais um dia. E já quero aproveitar esse momento para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração, que tenta resolver as coisas com a força do teu braço, que está cansado de lutar com alguém ou com alguma coisa que você não conseguiu mudar. O Senhor, Ele manda te dizer neste momento: descansa nele. Porque tem coisas que só o teu Deus vai poder fazer. Tem coisas que a tua mão vai ferir, vai cansar, mas não vai conseguir operar. Porque tem coisas que foram reservadas para a mão de Deus agir. Então descansa nele e espera. Sabe por quê? Porque tem uma promessa lançada sobre a tua vida. Olha só o que a Bíblia nos diz. Lá em Ezequiel, capítulo 36, versículo 26: darei a vocês um coração novo e porei um novo espírito em vocês. Tirarei de vocês o coração de pedra e em troca darei um coração de carne. Quantas vezes a gente está lutando com um coração de pedra e tenta trabalhar e tenta quebrar e tenta convencer, mas nada acontece. E de repente, no final do dia, nós estamos cansados, frustrados, exaustos, magoados e feridos. Mas o teu Deus, Ele manda te dizer, diante dessa situação, o que você tem que fazer é pegar a tua causa e depositar na mão do Senhor, porque Ele sim sabe quebrar este coração de pedra, Ele sim sabe transformar a vida do homem, Ele sim sabe restaurar casamento, Ele sim envia resposta dentro dos lares, Ele sim sabe dar uma reviravolta nessa vida financeira fracassada. O que você tem que pegar é a tua causa e colocar nas mãos de Deus. Coração de pedra, só quem quebra é o Senhor. O impossível quem faz é Ele. Então para, descansa, aquieta-te na presença de Deus e deixa o Senhor trabalhar. Deus, Ele manda te dizer que para você saber que Ele é Deus e trabalha na tua vida, esse coração de pedra que você tem lutado, este impossível que você tem pelejado, o Senhor manda te falar que Ele vai começar a trabalhar. E aquilo que é de pedra vai se tornar de carne, aquilo que é impossível vai se transformar em milagre, aquilo que não tem mais jeito vai receber restauração de Deus. Você havia pedido ao Senhor uma resposta e Deus, Ele manda te dizer: põe esse coração de pedra na minha mão, põe essa causa sem jeito na minha mão, põe este impossível na minha mão e deixa eu trabalhar, porque no tempo certo eu te devolvo o milagre, no tempo certo eu te devolvo esse casamento restaurado, no tempo certo eu te devolvo isto que você não pôde operar completamente transformado. Deus manda te dizer: tem causas que somente a mão dele vai poder agir. Então tira a tua para não machucar mais, tira a tua para não ficar mais cansado, tira a tua para não ferir mais do que já feriu e deixa a mão de Deus agir dentro deste lar, deixa a mão de Deus agir nesta vida, deixa a mão de Deus agir nesta causa e no final de tudo você vai estar cantando o hino da vitória e dando testemunho do poder do teu Deus na tua vida. Creia nesta palavra, guarda ela no teu coração. Coração de pedra, só quem quebra é o Senhor. Só quem pode operar milagre é Deus. Não tente com a força do teu braço, você vai cansar, você vai fraquejar, você vai desistir, você vai se machucar. Deus manda te dizer: pega a causa e põe na mão dele e deixa que o mais ele faz na tua vida. Você vai ter testemunho para contar, porque Deus é fiel na tua história. Guarda esta palavra e creia no poder de Deus. Amém, queridos? Glória a Jesus, que o Senhor te abençoe poderosamente. Se você foi abençoado por esta palavra, compartilha com alguém. Tenho certeza que Deus falará a outras vidas através da sua. Deixa o Senhor te usar como canal de bênção nesta terra. Amém? Beijo grande no teu coração. Te amo em Cristo Jesus. O Senhor, Ele é contigo. Amém?